e eu que fui pro Japão e conheci o criador do desenho Capitão Tsubasa. Quem aí lembra do desenho Super Campeões? E olha que legal! Eu pedi para ele assinar minha camisa, eu pedi apenas um autógrafo, mas olha o que ele fez, que fantástico! Arigatou! Caramba! Vai tirar o botão de novo. Muito bem, aqui, ó.